my home. Beautiful. Sima? Hey, Sima. Que torta é essa? Que torta é? Que lena é essa? Quis que laia? Cala? Ah? Cala, tri mami. Que torta? O do gás bater na hora, tu o que quer essa? Hã? Kuch nahi ke lena é essa? Itna mime. Hã? Chota na khali do. Ganta. Foto com nitada, teria meu vídeo não, teria. Foto para o dono botar. Só lá, meu amor, já ganhou.